sétimo chakra, chakra da coroa, cor violeta, nota musical si. Locação: coroa, no alto da cabeça. Função: consciência universal, unicidade. Efeitos da cor: estimula a natureza espiritual e a intuição, eleva a inspiração, expande a compreensão divina. Problemas tratados: distúrbios mentais, neuroses, neuralgia, concussões, cólicas, tumores, problemas no couro cabeludo. Ah.